E aí família tricolor, meu amigo São Paulino, minha amiga São Paulina, torcedores de os clubes, chegando a hora do jogo da Libertadores. Hoje vou falar para vocês da. É, fazer o pré-jogo, né? E tem umas informações que eu queria falar para vocês sobre esse zagueiro que o São Paulo contratou. A gente falou sobre ele ontem, fizemos o QG tricolor, ficamos com o um pé atrás, mas eu eu fui falar, não sei se vocês conhecem o Farid Germano Filho, que é aquele torcedor do Grêmio, que tem um canal também no YouTube. Não sei se vocês sabem, eu já contei aqui algumas vezes. Eu trabalhei com ele na TV Record. Na verdade, quando eu fui trabalhar na Record em Porto Alegre, eu o contratei. Eu contratei o Farid. Então a gente virou amigo. Eu acho que nada melhor para a gente saber a opinião de. para saber como joga um determinado jogador, perguntando para torcida, para os torcedores do clube por onde ele passou. Então, eu fiz questão de falar onde tava fazendo o QG, mandei o um recado para ele, mas ele só viu depois que ele tava carregando o celular, depois ele me mandou o um recado. Eu vou mostrar esse recado para vocês. Tomara que deproviu, eu, eu vou mostrar esse recado para vocês, tá? Lembrando, ó, nossa camisa tá ali. tá meio torta a camisa hoje, né? que eu mudei de lugar. Camisa da sal, ó, os detalhezinhos da sal. Nem vamos falar de camisa, gente. Vamos falar da camisa dessa aqui, da branca, tá? É por quando a gente chegar 535 mil inscritos vai pro amigo do canal que comenta que participa então peço para você se inscrever a cada mil inscritos uma camisa da minha coleção vai de presente para você porque eu gostaria de dar presentear vocês com camisas novas do São Paulo mas eu prefiro as minhas. Eu acho que. Né? Eu prefiro. Você vai preferir as minhas. As minhas são bem bacanas, estão bem conservadas. E todo carinho oferecida com todo carinho para você. cada mil inscritos, uma camisa na minha coleção vai para você. Estamos quase chegando lá, tá? Então aquela camisa, aquele bonezinho também vai de presente. E lembrando que estamos no Spotify também para você que, que não tem tempo de ouvir o vídeo na tela correria do dia a dia no Spotify também estamos lá tá e somos patrocinados pelos amigos da KTO que estão aqui com a gente há tanto tempo tem rodada de Libertadores tem Sul-Americana dá para secar um monte de adversário enquanto o São Paulo não joga é só você clicar no primeiro comentário fixado o cadastro tá aí para você se divertir para você acompanhar para você ter é, se divertir com apostas esportivas né não é para ficar rico nem pobre vamos lá meus amigos no vídeo de ontem falamos sobre fizemos o um comentando comentários né Falamos sobre o Zubeu Dia, falamos sobre o Jandrei, o Nestor, no primeiro vídeo. E no vídeo da tarde falamos sobre a saída do Juan, que pode ir embora a qualquer momento. Aliás, o Juan ir embora a qualquer momento, o Juan sem travante. Eu vi os comentários, a torcida quer ver pelas costas mesmo, muita gente se oferecendo para levar para o aeroporto. É aquilo que a gente falou, né, gente? Não tem, não vai fazer a menor falta, não vou sentir a menor falta desse jogador, tá? Bom, o Juan Tressoldi fechou com o São Paulo. Ontem a gente estava falando o QG Tricolor, né, que é o programa que a gente faz todos os dias às nove da noite quando tem jogo do São Paulo no dia seguinte, como o São Paulo jogou domingo, a gente fez ontem, segunda-feira, e a gente estava falando, as impressões que discutimos lá eram as piores possíveis sobre esse zagueiro né? Aquilo que eu tinha falado para vocês no vídeo, né? desculpa, muitas informações sobre erros entregadas dele, estava todo mundo com o pé atrás. E o Jova comentou: ah, vamos falar com os amigos gremistas, vou falar com eles para ver o que, que eles acham sobre esse jogador aí. Desculpa, a gente engasguei. E aí eu falei, pegando a ideia do Jova, eu falei: pô, vou mandar um recado para o Farid. Mandei, o Farid mandou um recado para mim. Vou mostrar para vocês. Só antes. Foi revelado pelo Grêmio, né? Saiu do Grêmio em 2021, que no, do, no ano que o time caiu para a Série B. Aí ele foi para o Sassuolo da Itália, que estava há 11 anos na Série A. Também foi rebaixado. Com ele, né? ele fez é, o, o Sassuolo foi rebaixado segundo a pior defesa do campeonato. Sofreu 75 gols em 38 rodadas. 75 gols em 8 rodadas. Mas aí eu estava bem desanimado. E eu fui falar com o Farid, mandei um recado pro Farid que o, que o Farid é um cara que ele tem uma postura crítica assim como eu, né? Ele é um torcedor mais velho, ele é apaixonado pelo Grêmio, e aí eu vou mostrar o áudio que ele mandou para vocês. Eu fiquei animado, tá? Tomara que vocês escutem. Eu acho que vai dar para escutar bem que o áudio tá bem claro. Olha só o que ele falou para mim, ó. Do Grêmio, um zagueiro meu querido Agora. Barolo, um abraço a ti, a todos os tricolores São Paulino, salve, o tricolor paulista. <laughs> pois é, o São Paulo contratou cantar. um zagueiro Juan, zagueiro revelado na categoria de base do Grêmio, um zagueiro de muita qualidade técnica, um zagueiro que surgiu no time principal do Grêmio e que acabou despertando o futebol do uh, interesse do futebol europeu. É um jogador, repito, que tem na técnica. Uma das suas principais qualidades. Jogador de antecipação, de saída boa de bola, jogador que joga, que me agrada muito o barolo, joga de cabeça erguida, joga olhando para frente, faz bons lançamentos, é um jogador de antecipação e é um jogador que quando tem que jogar, jo jogar junto, jogar duro, sabe jogar duro também. Também pode ser utilizado, eventualmente, na condição de lateral e até mesmo na função de volante, mas é na zaga que se destacou no Grêmio, chamou a atenção do futebol europeu e acabou saindo. Juan, belíssima contratação. Parabéns ao São Paulo. Acerta. E é um cara extraordinário, um bom caráter, bom sujeito e bom de grupo. Um abraço Barolo, saudades tuas. Reverência, reverência, reverência. Deu para animar, né? Deu para animar. E aí eu perguntei pro Farid o seguinte, eu perguntei para ele Sim, porque assim, eu falei, Farid, a gente, tem, a gente ouviu falar aqui que ele entregou para caramba no Grêmio. Ele ajudou a rebaixar o Grêmio, né? Ele foi um dos principais responsáveis. Olha o que ele respondeu. Vocês vão, vão lembrar de um zagueiro que passou pelo São Paulo e foi jogar no Grêmio. Eu perguntei, ele ajudou a rebaixar o Grêmio? Ele foi um dos responsáveis? Olha o que o Farid respondeu, ó. Deixa eu mostrar pra vocês que isso aqui é importante que vocês saibam também, ó. Não. Ajudou o Grêmio a cair, não. Até a torcida se sentiu falta quando saiu, acharam que venderam muito cedo. Venderam muito jovem, muito guri. Não, não, não. Quem ajudou o Grêmio a cair foi o. Bruno Alves. você ajudou o Grêmio a cair. O. Aquele outro zagueiro que... que também tinha passado pelo São Paulo, que jogou aqui o. Porra, me fugiu o nome. Não, o Juan é bom zagueiro, cara. Vocês vão ver aí. Jogador de qualidade técnica. É que é um, é, ele é jovem ainda, cara. É jovem, não pode querer. Não, não. Tranquilo, meu irmão. Tamo junto. Conta comigo aí, Barolão. Obrigado por tudo, irmão. Olha só, você viu, né? Então, eu acho que é, isso aí me deu uma animada, viu, cara? Juro, juro por Deus, me deu uma animada. O Farid é um cara que bem, bem crítico, né? Que o Farid, só pra você ter uma ideia, ele odeia o Reinaldo com todas as forças. Mas me deixou animado. Só que aí tem uns números para anim, animar a gente também, porque nem tudo é só notícia ruim sobre esse zagueiro. Ele tem uma média de interceptação de 1,42... Uma, uma bola e 42 1,42 bola a cada 90 minutos. Esse índice coloca ele entre os 20% dos melhores zagueiros dentro das ligas das cinco principais ligas europeias. Ele ganhou 55% das bolas divididas por baixo e 55% das bolas divididas no jogo aéreo no último campeonato italiano. Ele cometeu um pênalti só na temporada, cometeu quatro erros que levaram a gol. Em todo o período dele nas três temporadas que ele passou na Itália, esse número é importante. Não tem nenhum gol, nenhuma assistência, porque é zagueiro, né? Não vai dar dificilmente dar assistência. 118 jogos que ele fez nos anos que ele ficou lá. Eu me animei, eu, sinceramente, não é que eu me animei, é que eu tava tão desanimado, tão preocupado com essa contratação, e aí a gente vai, eu, a gente tava desesperado. Claro que nós vamos torcer pra caramba para ele, mas eu gostaria muito que ele desse certo. Lógico, vai ser um jogador para compor elenco. Continuo questionando se na base não tem nenhum jogador para compor elenco. mas mas gostei do que o Farid falou, me deu uma animada bastante, tá? Nacional e São Paulo jogam amanhã às sete da noite no Estádio Gran Parque Central. Gente, amanhã transmissão para mão mais. Todo jogo de São Paulo você tem que ver onde vai passar, né? Você tem que assistir aqui o vídeo que eu sempre falo na véspera. Tem, então, para mão mais que vai passar. arbitragem vai ser de um tal de Facundo Telo e auxiliares Ezequiel Brailovski e Pablo Gonzalez no VAR um tal de Jorge Balinho. O histórico tem uma curta o, o confronto entre os dois times tem um. um é, tem, são poucos jogos. E o Nacional é um freguês do São Paulo. São quatro jogos que, entre os dois times, o São Paulo venceu três, empatou um, o Nacional jamais venceu o São Paulo. Só que os dois times não se encontram há mais de 16 anos. Lá em 2008, o São Paulo e o Nacional se enfrentaram também. Nas oitavas de final da Libertadores, num cenário muito semelhante. O São Paulo tinha passado em primeiro lugar do grupo, o time do Murici Ramalho. E o Nacional ficou em segundo lugar do grupo dele. A mesma coisa que aqui. No primeiro jogo lá, 0x0. No segundo jogo, 2x0 aqui no Murumbis. Que nem chamava Murumbis ainda, né? Gols do Adriano, Imperador e do Dagoberto. Quem jogava nesse time? Rogério ceni Miranda, Richardson, Hernanes, Jorge Wagner, Borges. Além do, do, do Imperador e do Dagoberto. E aí, na sequência, em 2008, São Paulo foi eliminado pelo Fluminense naquele gol que até hoje me dá pesadelo. E essa vai ser a terceira vez que o São Paulo joga contra o Nacional por uma vaga nas quartas de final. Em 92, que foi o ano do, primeiro, do nosso primeiro título de Libertadores, o São Paulo eliminou o, o Nacional com duas vitórias, com duas vitórias nos dois jogos. Então dá para animar. Só que agora, gente, olha o seguinte: o Nacional tem, vem está há 11 dias só treinando para esse jogo, descansando e treinando para esse jogo para não deixar os jogadores sem ritmo de jogo o técnico deles que está invicto lá né, são sete jogos cinco vitórias e dois empates o Martin Lazarte teve, é, comandou dois jogos treino dois amistosos ali né aí o Nico Lopes que, foi a, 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 que voltou agora para o Nacional com uma grande contratação dessa janela tá fazendo só trabalho físico então a chance muito grande é que ele comece no banco amanhã tá ele foi é, chegou para reforçar o ataque porque o, o Nacional perdeu o Carneiro o saudoso. Não, não é saudoso. Gonzalo Carneiro, que teve uma contusão, não joga mais esse ano. Então eles trouxeram o Só que aí tem um outro jogador, um tal de Sebastian Coates, é um zagueiro, que veio 33 anos. Era capitão do esporte em Portugal. O maior o estrangeiro que mais jogou com a camisa do esporte. Tem camisa personalizada do cara, fizeram. É um, várias homenagens para ele quando ele deixou o esporte. Ele jogou 45 minutos, esse zagueiro, na final contra o Penharol, ali na, no, no dia 4, que foi o último jogo do Nacional, na, na final do Intermédio lá. Ou seja, o Nacional chega descansado, treinado, com reforços, invicto. Então, gente, eu prevejo um jogo duríssimo amanhã. É, não tem moleza. O São Paulo. Vai encarar um adversário dificílimo, você pode ter toda a certeza do mundo. E aí, São Paulo fez o último treino hoje em São Paulo, né, no, no CT, e depois viajou. Vai treinar amanhã lá em Montevideo. O Lugano é um dos sócios do hotel em que o São Paulo vai ficar. E o Luizito Soares... Disponibilizou o centro de treinamento dele para que o São Paulo fizesse o último treinamento é, é, na tarde de quarta-feira, na manhã, né? Antes da véspera do jogo. Na véspera do jogo, amanhã. Ou seja, né, eu tô falando que o jogo é amanhã? Devo ter falado umas vezes aí, né? Porque amanhã eu acho que vou viajar para Uruguai. Por isso que eu tô falando. E aí, esse centro de treinamento fica, é a cidade esportiva LS, né? Luiz Soares, fica na cidade da Costa, em Canelones, 17 quilômetros do hotel. O São Paulo vai de ônibus com batedores, demora 30 minutos. Olha. Olha só, mais informações, todos os cartões amarelos foram zerados para essa fase da Libertadores, e o São Paulo escreveu mais três jogadores, Marco Antônio, Marcos Antônio Lisiero e o zagueiro Igão, tá? e vai com força máxima, pelo menos aquele time que a gente imagina, porque o único que não foi o Igor Vinícius, o Igor Vinícius foi poupado dos últimos três jogos, porque segundo as informações do São Paulo, o Igor Vinícius estava com, uma, estava com um risco grande de uma lesão na coxa, então ele está sendo poupado, nem viajou. A informação não vai ser nem relacionado, não sei se viajou mas não vai ser nem relacionado então o time, deve ser aquele time que o Zubeldia está colocando em campo, Rafael, Rafinha, Arboleda Alan Frank Wellington, Luiz Gustavo e Bobadilha, Lucas, Luciano Ferreirinho e Caleri, eu acho que o, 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 eu, mesmo se o Igor Vinho estivesse em condições, eu não colocaria ele para jogar, porque é, eu acho que o Rafinha, a experiência do Rafinha vai ser importante que não seja igual na estreia do São Paulo da Libertadores, né? Que o Rafê fez um monte de lambança e da quebrou a perna. Então o São Paulo vai com força máxima, vai é, é, empolgado para pegar um adversário que vem embaladíssimo, que vinha numa fase ruim, demitiu o treinador e ressurgiu das cinzas. Então um jogo difícil. Gente, deixa eu só dar um recado para vocês. É, amanhã eu estou indo para o Uruguai. Quer dizer, eu não tenho certeza ainda, mas acho que vou. E então amanhã não tem vídeo porque o meu voo tá previsto para sair é inicia hora 7 horas, eu acho. Então eu vou ter que ir para São Paulo mais cedo. Mas aí, se você quiser, eu vou devo postar alguma coisa no, no aeroporto ali no Instagram, no Barolo Vídeos. Se você quiser, você se informa lá no Instagram. E aí, no dia do jogo, eu não, meu credenciamento também não saiu até agora. tô esperando. Então, a gente, como não pode gravar nada, se eu, se eu tiver no setor de imprensa, eu não vou poder gravar antes do jogo, fazer live. Porque é igual quando a gente quando joga no Murumisco, a gente não pode fazer nada. Eu vou fazer o vídeo pós-jogo quando eu chegar no hotel só, Tá? Então no dia do jogo na quinta-feira vai ficar o vídeo vai entrar mais tarde um pouquinho amanhã se não tiver vídeo você não se assusta mas que eu estou viajando porque tem que fazer tem que, que para Santiago no Chile depois para Montevidéu vai ser uma viagem meio complicada então amanhã, esse é o último vídeo que eu faço essa semana o próximo vídeo vai ser do pós jogo e aí a gente faz é, é... Stories ali no Instagram que eu vou contando as novidades para vocês, tá? Vou chegar no dia 14 lá de madrugada e aí no, já no dia no dia 15 de madrugada, no começo do dia 15 vai ser corrido para caramba, por isso que eu não sei ainda, que eu não vou, que eu tô me organizando para ir ainda. Se não, amanhã tem vídeo, aí se eu não vou viajar, já tem live e tudo, mas se eu for viajar, o vídeo só depois do jogo, é um pouquinho depois da hora que acabar o jogo, o jogo começa às 7, então umas 10 e meia, 11 horas tem o vídeo no ar, tá bom? E para finalizar. Os copinhos da Golcase, os kits da Golcase. Ah, isso aqui eu não mostrei para vocês que eu ganhei, né? No Dia dos Pontos, Que eu ganhei do Dia dos Pais. Você pode personalizar. Você que é pai, você que é filho, dá de presente. As garrafinhas sensacionais. Você confere. Eu vou rodar o, as imagens do vídeo da. Das mais do site da Go Case, que tem o QR Code aqui também, para você comprar as capinhas, para você é, curtir os, os produtos da Go Case, e sempre lembrando para você usar o cupom GOLBAROLO, tá? Que você tem um monte de benefício, um monte de desconto, não paga frete, você escolhe duas capinhas e leva quatro, um monte de coisa legal no site da Go Case, essa empresa é super bacana, produtos licenciados do São Paulo, e eles têm capinhas para mais de 100 modelos de celular. Com certeza você vai achar o seu lá, tá bom? Então, meus amigos, se inscreva, já se inscreveu, já deu seu like para concorrer à camisa. Participe a cada mil inscritos, uma camisa de presente para você. E amanhã estarei indo para Montevideo, se Deus quiser. E aí a gente se encontra na, nas redes sociais, aí lá no Instagram, no Barulho Vídeos, ou depois do jogo encontro nacional, espero, comemorando um bom jogo, uma boa vitória, pra gente voltar com boas esperanças de, de vitória aqui no jogo no dia 22, no próximo dia 22, tá bom? Fiquem com Deus, sorte abraço, aqui não é vai São Paulo, aqui é vamos São Paulo, não quero ter razão, quero ser campeão, e agora na janelinha neste ponto aqui, entra o vídeo de ontem, e aqui em cima, entra o outro vídeo de ontem, pra você assistir se você ainda não conferiu, tá bom? Fiquem com Deus, forte abraço, aqui não é vai São Paulo, aqui é vamos São Paulo, não quero ter razão, quero ser campeão, tchau, tchau.